Bom, cheguei no aeroporto e meus amigos, mano, hoje começando mais um vídeo pra vocês de viagem do líder, rapaziada. É isso mesmo. Hoje vamos partir pra um lugar muito, muito foda, meu irmão. Hoje nós vai pra neve, nós vai pra Bariloche, viagem do líder do Renato. Mano, tomara que todo mundo já tenha chego aqui. E aí, pai? Boa viagem, meu amor. Obrigado. Traz neve pro pai. Pode deixar. Traz, vai chegar bolso. Levinho. E aí, rapaziada, oi, tchau, mãe. Filho, boa viagem, tudo de boa, aproveita bastante. Pode deixar. Super top. Pai, vai ser muito. Um presentinho pra nós, vou hein? Trazer presentinho, vou trazer um pouquinho de neve pra cada um de vocês. Ai, vem cá, Nath. Vai trazer uma garrafinha de água pra casa. Viagem, né? Vai com Deus. Então você... Eu quero meu nome na neve, tá bom? É, já tem na areia agora. Eu vou fazer o seguinte, vai tá na neve, vou começar a arrancar o pau, vou mijar. Nath, um coraçãozinho assim, ó. Ficar igualzinho. Vai ter que ter. Faz um anjinho, um boneco de neve. Eu vou fazer. Faz tudo. Sabe o que eu vou fazer? Olá. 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 Mano, vai ser muito massa essa viagem. Eu já converso com vocês sobre isso, mas vamos arrancar as coisas do carro, porque, mano, tem um monte de gente que tá aqui, meu parceiro. Obrigado, Jiminho. Se alguém quiser mandar uma mala aí, ó, alguma agência de viagem, eu... minha mala já viajou o mundo, irmão. Não aguenta mais. É, você não aguenta mais não, hein, bebê? Ela é mais viajada que eu, essa mala dele. Então ela é rodada. É isso, mano. Vambora. Vamos pra Bariloche, vai ser nervoso, vai ser a primeira vez que nós vai esquiar, velho. Manda foto de tudo, velho. Vamos mandar foto de tudo. Vídeo, foto, será, mano, que tem teleférico lá, Léo? Esse vídeo aqui, rapaziada, vai ser o mais completo de toda a minha vida, porque eu quero mostrar tudo pra vocês, como que é a neve. Mano, vou ver neve pela primeira vez. Não, depois eu até explico essa parte. Vai, tchau, gente. Vai, vai. Te amo, mãe. Caminhada. Beijo. Olha aqui a Juliette. Tchau, pai. Tchau, te amo. Tá com Deus, boa, tá? Viagem, aproveita. Valeu. Muito e traz neve. E aí, Jamie? Boa viagem de novo. Cuida da caranga, cuida das minhas coisas, fica com Deus. Zero. Você também. Vai pra revoada e já era, pai. Uma semana de férias de novo. Uma semana de férias agora deles. É, deles. Parabéns, boa viagem. Tamo junto, pai. Cuidem, vou trazer neve pra você também. Boa, delícia. Você quer mijada ou só dar? Só normal mesmo. Só caída, só. Normalzinho. Mano, eu vou tentar fazer um amigo meu comer neve mijada, mano. Vai ser muito engraçado. Nossa, eu vi no Jackass isso aqui. Imagina você fazer um sonho de colégio com seus amigos, uma trollagem. Cresce. Vai com Deus, você tá atrasado, homem. Eu tô atrasado, gente. Tchau. Beijo, família, beijo. Não tá esquecendo nada, né? Meu celular. Meu celular. Meu celular. Como que ia mandar vídeo pra gente? Então. Não ia mandar nada. Obrigado. Vai lá, corre, aproveita. Tchau, gente, beijo. Amo vocês. Ihu! Partiu viagem do mundo. Tchau, família. Amo vocês. Um dia a gente vai pra neve, eu vou levar todo mundo. Chama. Mano, partiu Bariloche. Chama, mano. Tô meio atrasado porque essa mala aqui eu não comprei ainda a bagagem dela, tá ligado? Tem que comprar agora. Ai, ai. Vambora, vambora. Rapaziada, então o primeiro destino vai ser São Paulo. Deixa eu ver se é Guarulhos. Leonardo. Valeu, obrigado, hein? Chama, meus amigos. Aqui, ó, encontrei aqui, ó. A Renanzinho do céu. Mano, tá animado pra neve? Tô, mano. E você, Gui? Pra caramba. Esqueceu o passaporte? Esse, mas, ó, grato trouxe. Na hora que eu tava saindo de casa, ele me liga. Renato. A sua grande viagem do líder chegou, irmão. Ah, vocês vão ver o que é uma viagem, né? Pra neve, irmão. Não ficar sofrendo subindo montanha, não. Nossa! Parece que a viagem de subir montanha, você que falou pra nós ir. E não precisa ficar subindo, ouvindo, pegando binóculo pra tentar chegar bichinho. Mas que derreta, tudo que é gelo lá. Não, você é mancado mesmo? Não, chega. Eu acho que ver neve vai ser... no grupo que no R&B hoje é o dia que levou muito. Muito. No... Não, eu entrei pra ver quantos graus tá lá. A gente vai chegar de noite, mano. Sério? Nossa, que viagem ruim, né? O avião pois... de segurança. Ó, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Quando a gente foi lá pra África, eu fui pra Machu Picchu. Não, não chegou de noite, né? Não, não chegou de dia. Então, pois é, né? E cadê a premiação do melhor viagem do líder nacional? Cadê? Ah, você pagou todo mundo, Zio? Agora vem nele. Bora, tô pronto. Ué? Surpresa! Que isso, irmão? Você tá... Vai, você sabia? Você tá louco? Ah, moleque, surpresinha. Aê!
você também vai? Mano, nós vai ver neve, irmão. Mano. Vai... Ó, o vídeo jogando bolinha de neve nos meus amigos é meu. Ah, tô, é o mesmo vídeo. Você esqueceu que a viagem do líder é minha e tem a ditadura aqui. Isso, faz, ele chegou assim e falou assim, eu vou falar, não vou falar um vídeo agora não, senão você vai fazer, Thiago. Eu falei igual, esquiando na neve. Eu falei, ah, beleza. Esquiando na neve? É só uma deixa que eu falo. Deixa que eu faço. Vocês vão ver só no meu canal, gente. Levar gelo pra Dani, só eu vou levar. Ah, e pra minha família. Eu tudinho. O que a Dani deu que a Dani foi pros Estados Unidos, do nada? Deixa ela ser feliz também, né? É. Nossa, o Renan não aguentava mais a Dani na viagem do líder. Agora vocês vão ver o Renan no vlog, rapaziada. O Renan não vai ficar mais no quarto cantando. E meu vídeo que é? Estou de carona com meus amigos até São Paulo. Ah, você vai pra São Paulo? Eu vou pra São Paulo também. Nós vai junto. Nós vai no Muca? Nós vai no Muca. Tá tempo, já falei. Hã? Tá tempo. Não, nós vai, nós vai. Eu vou. Vai também? Vou. Eu vou, mano. Ó, vou explicar pra vocês então um pouquinho de tudo, meus parceiros. Mano, é o seguinte, o que a gente vai fazer hoje? A gente tá indo pra São Paulo agora, tá? Depois de São Paulo, a gente ir pra Bariloche, tá ligado? Que é na Argentina. Mano, vai ser muito, muito massa. Só que antes de tudo isso acontecer, a gente vai no podcast do Muca Muriçoca. Groselha. Mano, vai ter um... Como chama? É um de reinauguração pra gente. Isso. Mano, a gente... É, essas coisas sempre tem pra São Paulo, tá ligado? Tudo, São Paulo, tudo acontece. Tudo acontece. Só que como a gente tá indo pra São Paulo, o Muca ficou sabendo e já mandou o convite. Falou, mano, aproveita que vocês vão estar em São Paulo de noite, vocês já vão viajar no outro dia. A gente vai passar lá, só dá aquele oi e tchau. E vamos pra neve, tá ligado? Vai ser muito massa. Acho que vai estar o Paulinho Louco, um monte de rapaziada lá. Na neve? Não, hoje à noite, lá em São Paulo. Ah, você vai nisso? No Muca? Uma revoada. Revoada, vem com nós, caralho. Então, tá, vem, vem, vem. Eu tô solteiro, vamos acabar com tudo. Não, viado, é só um coquetel. É só amigável, caralho, não vai ter... Não, eu não saio de cá, eu vou ficar no hotel, do hotel... Calma, a Dani, ela vai liberar. Hotel pra Porto. É um podcast, irmão. Foi na China. É um podcast. É um podcast, não é nada... Não tem mulher, nada não. Eu também namoro. Nesse rolê vocês são chaveirinhos. Você é meu chaveiro? Chaveirinho. Vem com nós, hein, Dong. Vem com nós, cara. Do roteiro, não vou. Roteiro, cara. Aqui o agente melhor de todos aqui da música, caralho. É bom fazer network, né? Conhecer pessoas. Não, conhece, vai estar Paulinho Louco. Eu acho que o Boca aí é o de 09. The Rhymes. Parece que o Cosselo ia vir, vamos ver. É da hora. Paulinho Louco vai estar lá? Vai, com o Cielo, Boca de Zé Norris. Conhecer pessoas, né, cara? Não é de aqui no interior, aqui não conhece ninguém. Todo mundo conhece nós, né? Conhece todo mundo, mas não sabe de ninguém. O que você vai beber? Eu? Vou pegar uma coquinha. Quer o quê, Gui? Uma água? E uma água, por favor. Ah, essa coca é minha, mas já ficou quente. Troca aí, né? Imagina. Bom, agora o cronograma da viagem é com... Mosca, porque o Mosca é guia, né? Mochileiro. Mano, o que nós vai fazer? Ó, nós vai, ó, o que eu sei, nós vai pra São Paulo, depois nós vai pro evento do Muca. Vamos pro evento do Muca. E depois? Depois, amanhã a gente tá partindo pra Argentina, a gente vai pra Bariloche. Boa. E, mano, cidade muito bonita, eu nunca fui lá no inverno, já fui no verão. Aham. É, tem várias pistas de esqui, tem várias atividades de neve, é um dos destinos da América do Sul, é o destino, o maior destino de neve da América do Sul. Assim, mais bonito assim? É, um dos mais bonitos, onde mais, o turismo é mais forte. Sim. De neve. É, as pistas de esqui lá é muito massa. Mano, tem de todos os níveis. Tipo, tem nível 1, iniciante, tem iniciante, até tem, pro. E tem os, é, tem campeonato, já teve lá, teve um monte de coisa lá. Entendi. Se você não tem a manha, você não entra não. Não entra não, velho. A parada é perigosa. Fácil de ter acidente. Isso aí que eu falei pra vocês já, ó. Thiago. Fácil de ter acidente no esqui, Thiago. Vai ter. O cara explicando, ó, Thiago. Vai ter, vai ter. Não, não. Vamos de boa. Não quero ninguém. Tem que ter ninguém morte no esqui. Acidente. Acidente. Só os dedos. Não dá nada. A parada é foda, velho. Mas qual que é difícil, moça? Snowboard ou esqui? Eu acho mais difícil é usar binóculos. Não, eu não. Mas que nada, fica aqui no grosso. Você vê um leão lá na ponta da montanha. Que você não tem história. Nossa, mas tem um lugar que você é obrigado aí, né? Volta o roteiro, que os caras ali estavam na farpas.
cara. Depois que a gente esquiou. Não, eu acredito que o esqui deve ser mais fácil que o snow, mano. Dois esquis. Não, mas é, a pergunta. A gente vai já pousar na neve? Isso que eu não tô entendendo. Tipo, a gente vai pousar no aeroporto. Aí já vai estar neve lá. Mas pista tudo lá. Não sei. É isso que eu não tô entendendo. Sim. É isso? Na pista eu acho que eles vêm pra não derrapar, né? Mas. Tipo, nós vai estar voando e vai ter neve, do lado vai ter neve, já lá. Tipo, nós já vai descer na montanha. O Renato perguntou isso aí. Eu acho que o aeroporto deve ser num lugar que neva menos possível, acredito. Porque senão fica arriscado. É, entendeu? É isso que eu. Ah, não, nas montanhas do lado, porque é do lado das Cordilheiras dos Andes. Cordilheira. Caralho, que louco! Lá um cheio de turbulência. Bagulho louco. Cordilheira desce tudo ali, ó. Então, e quando a gente pousar, a gente vai ficar numa casa. Numa casa, todo mundo junto, não vai ficar em hotel lá. Deles, né? Primeiro uma casa. Deles, aí depois a gente já vai esquiar esse bagulho. Sabe, noite de cinema, aí tem demais. E esquia nos últimos. Vai ser muito massa, né, mano? Um grupo de jovens, amigos, numa casa, uma lareira, um cafezinho quente e um narguilinho. História pra contar pra vida. E muito frio. E muito frio. Mano, eu vou pesquisar pra vocês o quantos graus tá lá nesse exato momento, irmão. Deve tá muito gelado. Mano, o clima agora em Londrina tá 24 graus, tá de noite, só que tá um pouquinho nublado, tá ligado? Tipo, não tá aquele. Não tá quente, mas também não tá frio. 24 graus, deles. Se parar pra reparar, eu tô de blusa. Renato não tá, o Thiago tá, o Renan. Tá de blusa, o Thiago tá de blusa, o Renato não tá. O Gui tá. Mano, se o Gui tá de blusa, de moletom, com 24 graus, lá eu quero. Lá eu quero ver, vamos ver. Rapaziada, antes de eu falar pra vocês, quantos graus você acha que tá lá? Quantos graus? Mano, olha isso aqui. Quantos graus você acha que tá? Mano, deve tá uns, tipo, menos dois. Tá louco? É neve? Mano, você quase acertou. Neve? 2 graus. Tá louco. Não tem porquê. Ah lá, mano, eu nunca vi isso aqui no bagulho do clima, mano. Tipo, é uma estrelinha de neve, mano. Mano, o bagulho vai tá neve, irmão. Ah, não tem porquê. 2 graus. É muito frio. Não, mas tá 2 graus agora, né? É. Quer ver? Agora? No bagulho agora. Ah, não tem porquê, né? Muito frio, né? Um freezer gigante. Viado. Tem floco de neve. Caindo da novinha. Ó, olha esse temperatura. Mano, ó, vou mostrar pra vocês como que é o bagulho, ó. Agora, nuvem com floquinho, tá ligado? Ó, nuvem com flocão. Nuvem com flocão. Aqui com chuva. 3 graus com chuva. Aqui tá com neve, velho. Agora, nevando. Bora pra São Paulo. Bagulho louco. Vamos subir no avião. Grande esse avião, né, mano? Muito grande. É difícil a gente vir pra São Paulo. É aquele rosinha pequeno. É verdade. Mano, e eu pesquisei muito. Esse avião é de 3 anos atrás. Que eu comilhão. O Renan falou que você viaja de 3 anos atrás. Chama, Gui, chama. Eu falo a língua deles. O Renan é técnico demais. Tá fumando. Na guila. Só que eu caio. Vamos, Thiago. Bora, Thiago. Hoje você vai comigo, né? Tô com você, pai. Tá ligado, vai lá, né? Vai lá pro Muca lá? Vai. Fechou. Vamos pra São Paulo, rapaziada. Bora. O meu é na janela. Janelinha? É. Ah, meu Deus. Deu o quê, doutor? Não é janela. E esse corredor aqui, ó. Você é do meu lado aqui. Você é na Jirena, mas se você for primeiro, eu sento na janela. Não, não. Ah, não, viado. Você não vai comigo? Você não foi chamado? Eu não vou te levar? Vai, também. Ah, mano, chegou a roubar meu lugar, mano. De 10 de 11. Meu Deus. Sai, sai. Sai. Deixa eu sair. Deixa eu passar. Boa, deixa eu ir. Como é que você consegue errar? Nós não vai decorar o problema. Vai. Sem querer. Vai, Renan, sai. Passa, passa. Nossa, que eu morto aqui. Pare de gravar esse jeito. Aê! Grava de celular, tá parando de gravar aí. Olha aí.
Você é 30, ele. Nossa, é 30. Rapaz, tô vendo nem avião, né, vai, nem outro. Você quer ver? Ah, rapaziada, agora tão bonitinho, certinho. Thiago tá dando trabalho. Gente, agora, partiu São Paulo, né? Vambora. Tá bem bom em São Paulo. Ai, ai. Mano, fiquei na janelinha. Gui também. Na janelinha, graças a Deus. Chama. Mas, Renan, você não colocou o bagulho lá em cima, não? É? Não consigo, eu sou grande. Gigante, pernudo. Gosto de vir aqui. Um nós. Mano, eu gosto de ficar do lado de você, Renan. Ah, só tem uma saída esse barbinho. Não, mas você usa um pouquinho, usa um pouquinho. Cara, ele vai fazer de tudo, ele vai querer usar meu cartão, ele vai usar o seu powerbank. Não, o Léo tá indo sem um real e sem um cartão. Não tem eu cartão. Não sei como. Eu tô indo com os amigos, cara. O Léo veio no pago bem pouco mesmo, hein. Mano, é porque os caras me zoam, porque eu não tenho cartão internacional. Vale mais roupa de trás. Não tenho cartão internacional. Aí o que acontece? Chega no dia, eu não tenho. E aí eu falo, na próxima viagem eu vou conseguir. Aí chega. Só que aí... Faz 2 meses, 3 meses a outra viagem. Thiago, eu paguei você das coisas que você comprou. Paguei. Mas é por você mesmo que eu peguei. Nossa, você quer ter um escuro, eu né? Eu passei do tubarão. Não tem problema, mas é bom. O tubarão, acho que tubarão. Você viu o tubarão até hoje. E o tubarão? Tubarão. Que tubarão? Ué, você... Aquela viajuda, agora. Quebrando tudo aqui, né? É, vai perder o dedo da outra. Tô nervoso. Nada, né? Thiago tá... Tá pegando em mim tudo? Thiago, tá ligado, né? É isso aí. Eu sei, pai. Não, você é meu papai. Você é meu papai. Você é meu papai. Ó. Né? Esse pai tá liso. Tá liso, não. Mano. As portas foram fechadas para eu vou comprar um dinheiro para avisar lá. Comprar um dinheiro. Eu tenho que comprar moeda de lá. Dinheiro. É dólar. É, pra dólar. Vamos voar. Vai, meu filho, acelera um pouco. Não, tira o pé, você acelera. Bora. Vai subir. Subiu. Bora, rapaziada, tamo voando já. Rapaziada, o bagulho é o seguinte, estamos chegando em São Paulo já. Vai cair em 3, 2, 1 e... Meu Deus, eu tô vendo mato ali. Ai, meu Deus. Ai, mas tô gravando pro Renan da Emblex aqui. Agora. Vai, agora, meu Deus. Meu Deus do céu. Freia. Meu Jesus amado. Chama. Tem a luz aí, meu amor de Deus. Chegamos, São Paulo. Vamos parar de gravar. Chegamos, São Paulo. E aí? Chegamos. Graças a Deus. Tudo certo. Chegamos, essa hora. Nossa, na hora que tá no chão, fica tranquilo. Dá vontade de pegar quando tá lá em cima, né? Nossa, demais, né? Por que será, né? Nossa, pressão da barriga atmosférica. E aí? Você tá iluminado, hein? Eu tô, pai. Que isso? Onde é que essa luz? Aqui no centro. Ah, você tá aí, lendo. Chegamos, São Paulo. Bora. Eu fico esperando esse momento. Nosso desembarque será realizado por fileiras. Da interferência nas rodas. Pedimos que permaneçam sentados, aguardando a sua fileira ser convidada a desembarcar. Popa. Quando autorizado. Ficou massa essa foto? Mano, olha isso aqui. Do nada é um camarão, do nada não tá nadando, do nada não tá nadando. Ficou massa. Tem que pegar o bagulho que eu tô com o bagulho. Vamos.
Vambora? Quem vai, vai? Engraçado. Quem vai, vai? Não vai daqui, ô, Vitão? Vamos, vê quanto que é. Pedir lá, daí vai direto. Aí depois vai pro hotel e faz o quê? Vai ficar no quarto com alguém. Então alguém já vai fazer o check-in, né? Fechou. Beleza, eu não sei você onde quer, que hotel quer. Nossa, é muito bom você não conseguir. É. Onde você vai ficar, líder? É o hotel Comfort. Oi, quem tá deixando a mala ali? Ah, já tava ali, eu acho. Ah, tá. Ô, Thiago. Não, ninguém não. Thiago, só... Tá tudo certo, suas malas? Tudo ok? Vai. Sim? Ah, então tá bom, então. É porque tem uma mala ali no Cucumbu. Aquela mala não é sua, então. Não? Chama. Ela já tava lá com você. Ah, então é minha, então. Pô, depois que sair, não entra mais. Beleza, de boa? Rapidão. Vambora. Távamos no evento dele. Alô, pai. Tamo junto. Tchau, meus amigos. Tchau, Léo. Tchau. Eu vou lá no Muco sozinho, sem ninguém. Ah não, vou com o Vitão. Tchau, lindos. Nós se encontra no hotel. Você vai? Demorou, mentiroso. Rapaziada, eu vou lá no podcast do Muca. Vitão, tô com você hoje? Vambora. Não, sério, não vai pro podcast? Não, depois a gente vai pro hotel. Depois eu volto pro hotel, né? Provavelmente vou dormir no mesmo hotel que vocês também, pra gente voltar pro hotel. Fechou. Rapaziada, eu chamei os meninos pra ir também, só que... Como foi muito em cima da hora, o menino prefere dormir cedo e tá descansado. O Thiago falou que talvez vá ir se for meio perto. Então, se for pertinho aqui, o Thiago vai com nós. E aí, irmão? Tem táxi? São Paulo aqui em Guarulhos? É... Lá, São Paulo, Moca, não, Guarulhos? No Max Arena. Segundo veículo ali, né? Guarulhos é outro estado, irmão. Guarulhos é aqui, né? Ah, tá. São Paulo é tão grande. Você já dá a localização lá? Cartão, né? E aí, chefia? São Paulo? Isso. Pois. É. Mano, eu falei pra alguém, um patrocinador, me ajudar com uma mala. Não é possível, tá quebrando fecha. É, mano, essa mala já viajou muito. Ah, só que eu vou armei o fantasma. Então, rinoceronte aí dentro, percebeu? Tá tirando o carro do carro. Rapaziada, cheguei e o bagulho é louco, irmão. Ô, Vitão, você falou que o bagulho era suavinho, viado. Não, é suavinho. Tô vendo, o bagulho tá pro mau bailão. Tem um Batman. Tô vendo, tem um batimóvel aqui na frente, rapaziada. Com uma metralhadora, irmão. Olha isso aqui. Que isso? Mano, pegando as coisas aqui, mano. Eu vou ir pra festa. De mala. Tá, pô, o bagulho gira, irmão. Ah, tira aí. Ah, tira aí, a polícia tá logo aqui. É, rapaziada. Ah, não, eu tenho que conseguir um patrocínio. Vou comprar uma mala, eu já pedi já. Quando que é seu aniversário? Te dá de presente. Ah, porra, rapaziada, o bagulho é um bailão. Olha lá, tomou bronca, olha lá. Oi? Tomou a bronca aqui. Caralho, velho. Ai, tá pega, que bagulho grande. Sim, agora é... Que é isso aqui? É, agora... Na arena aqui, da América Latina. Sério? É. Ali é um telão 4K de 40 metros, ali 2 de 17. Mano, o bagulho é muito... Cara, fica aí dentro do Ronaldinho Gaúcho. Aqui os caras ficam jogando ali dentro. Igual peixe. Os caras ficam na quadra. É gigantesco, eu já vim aqui. Eu nunca vim aqui? Ah, eu vou vir aqui porque... Deixa eu ver aqui. Rapaziada, quando tem bagulho de Free Fire, esses bagulho de campeonato, tudo aqui dentro? LOL, essas paradas aí, tudo aí. O jogador fica aqui, pá. Que da hora. Aí fica um time aqui, outro time lá. Aí aqui tem um telão. E o povo fica se matando aí. Aí o camarote lá, ó. Ó, o camarote. Ô, chamou uma vez um evento desse aí, Pascoal. Então, mano, vamos fazer uma parada aqui que você vai ver aqui. Vamos. Eu nunca vim. Queria ver um. Falei pro boquinho. Um bagulho de Free Fire, tem um negocinho? O boquinho mandou o contato do mano lá? Aqui são os camarim, ó. Os times ficam fazendo aquecimento aqui. Eu posso deixar minha mala onde, Pascoal? Ali no escritório ali. Você vai ver o escritório. Na salinha de reunião. Você é um bagulho grande, hein? O escritório, tá?
Tá pronto? Bagulho louco? Você tá pronto? Da hora? Moleque. Dá pra morar nele tranquilo. Chama! Tá porra, irmão! Que bagulho grande! Nossa, eu queria um desse. Tá com um bagulho aí pra não jogar? Ah, molecada, tome. Não, eu tô até jogando, Pascoal. O que você fez, Pascoal? Eu ia jogar agora, você quebrou o brinquedo. Não, tá vindo aí, pô, olha lá. Olha aí, ó. Tá. Ah. Viado, isso aqui é muito massa. Ô, oh, esse bagulho. Mano, já perdeu? A bolinha travou aqui. Ah, ela tá correndo, ela tá com um ponto. Mentira! Você acertou o bagulho louco lá. Tá vendo? Chama. 9, pá, qual que é? Sei lá. Muito bom, vai ficar igual a bola aí, ó. Mentira! Quem cortou? Olha quem cortou. Ixi. Mano, tô ruim, viu? Tá fraco, hein, mano? Aí foi. Foi duas! Mentira, eu nunca joguei com duas bolas. Ah, lá ele. Mano, mentira. Ah, perdi uma. Caralho, mano, que lugar legal, mano. É, é uma... E a festa rolando lá, tá vendo? Eu falei pra você que era louco aqui, dá pra morar aqui de boa? Ah, perdi. Tá, vamos lá. Se divertir. Tá, beleza, vou deixar aqui as coisas. Mano, olha isso aqui. Que bagulho louco, mano. Olha isso. Pô, aqui. Pô, aquele cara que tava lá na frente é o dono, né? Que fez o meu, né? Ah, deixa as coisas aí. Chama. Rapaziada, se liga nesse bagulho aqui, esse produto milagroso que sai... Sai cheiro de uva. Cheiro de uva. Mentira, na hora que acelera o carro, sai cheiro de uva. Liga o carro, tá ali de boa, dá aquela aceleradinha, tá? Daqui a pouco você... gotosinho, vinho. Caralho. E tem a cara do Pascoal ainda ali, você viu, né? Esse cara é enjoado. Esse aqui eu vou levar pra mim. Pode levar, pode. Vou levar. Colocar no meu Z. Pode ser. Fechou? Para, chama. Mano, eu tô no céu aqui, cinco bonequinhos só. Eu tô no céu, eu tô no céu. Isso aqui tá vendendo aonde, Pascoal? Pra rapaziada comprar, porque eu falo, o povo gosta de comprar. Mercado Car e Mercado Livre também tem, ó. Buy Radiex, mano. Fechou? Viper Smoke do Pascoal, mano. Rapaziada, eu vou deixar o link aí pra vocês comprar. Quem quiser, mano, compra aí, ó. O Pascoal, firmeza pra caramba. É CBA, né, meu parceiro? Ele que não deixa eu andar nos negócios quando o carro tá tudo quebrado. Se vocês souberem onde compra isso aqui, vocês me mandam no meu Instagram lá, porque eu tô louco pra comprar um negócio louco, desse. Louco, né, mano? Ele tá mostrando aqui pra mim. Vamos lá descer pra festa agora? Vamos. Vamos descer pra festa? Vamos descer pra... Mano, tô no céu aqui, irmão. Eu gosto de lugar que tem computador, que tem vídeo, de bicho. Mano, olha para o cenário. Eu gosto de lugar com... Olha, você tem tudo, né? Em cima de trás tem a forma do Batman. Eu precisava de alguns pra me colocar no meu quarto e o cara tem em cima de trás. Pô, que incêndio, irmão. Não, eu tô me mostrando o bagulho aqui, rapaziada. É gigante esse lugar, mano. Eu tô de cara, irmão. Você é muito grande, eu tô encantado com esse lugar. É muito grande, velho. Você viu o painel ligado, mano. Achei. Ligado, ligado, o bagulho é top. É? Rapaziada, eu vou colocar as imagens pra vocês verem, mano. Se liga só no painel quando tá tudo ligado, mano. Esse lugar aqui é incrível, velho. Você tá doido. Vamos sair da portinha assim. 1800. Agora. Cheguei, viado, virar de Londrina. Licença. Não acredito que esse cara veio de Londrina pra cá, hein? E aí, pai? Bem-vindo, meus putos. Legal, oi, gente. Você gostou da linguinha aqui? Gostou da bailinha ali, ó? Olha que beleza. Ficou nervoso. Né? Que massa. Casou, moleque. Mano, como que você me perde o busão? Você acredita? Como assim? Você perdeu o ônibus? Mano, eu era pra eu ir pra Barra Funda, fui pra tipo Tietê, perdi o bagulho. Mentira. Eu não tive nem coragem de pedir desculpa, agora eu te peço desculpa. O Luca avisou e ainda mostrou a mensagem. Mano, eu tô aqui, não tô achando. Aí eu falei, mano... Eu queria ver ele casar, assim? Velho. E não foi. Caralho, viado. Pô, ficou bonito aqui, hein, mano. Novo Sujo Groselha, rapaziada. Ficou muito, muito massa, velho. Ó, vou mostrar aqui, ó. Decoração nova. Isso aqui, ó.
Tudozinho, ninguém nem mostra. E aí, irmão! É nóis. É na paz de Deus. Jogador de Vava falido. Ficou brabo, hein? Você joga GTA? Mano, isso aqui ficou massa, hein, mano? Tipo, é duas TV. Só que parece que tá no tá um olho. Olha que massa. Aí, ó. Brabo, hein? Agora eu quero ver agora. Que você fugir agora daqui, ó. Eu? É que você já veio, né, também? Senta ali, pô! Eu vim uma vez! Ó, agora! Pô, é muito massa ficar aqui em São Paulo, mano. Aqui em São Paulo tem um monte de coisa. Lá na cidade só tem terra. Agora tem que trazer o Renato agora. Tem terra e gado. Não, mas gado é bom, velho. Hã? Gado é bom. Dinheiro, dá dinheiro, dá dinheiro. Dá dinheiro e enche a pança. Fala comigo. Ah, cadê o Mug, aquele viado? Tá perdido por aí, mano. Daqui a pouco nós vamos abrir a live, vocês vão participar. Ó, ó o Steadicam. A gente vai pegar uma câmera e vai pegar, ó. No meio da galera. No meio da galera. Convidados. É. Eu vou ser convidado, então. Você vai entrevistar. Ah, não, deixa quieto. Ele vai querer ver sua versatilidade. Cê tá louco. Entendeu? Me tira dessa. Quer tomar um Red Bull daí, ó? Pega aí. Pega o Red Bull aí. Vou pegar um desse que eu tô morrendo mesmo. Chama. Ah, top, mano. Parabéns pelo lugar, de verdade, obrigado, né? Obrigado pelo convite. Já seu segundo episódio aqui. Ter, vamos, né? Vamos fazer. Amanhã a gente tá indo lá pra Bariloche, mano. Bariloche? Lá pra neve. Você tava indo? Você já foi? Pegaram o bastante. Tá levando pra cacete. Tá bonito lá? Delícia. Você também vai? Aqui que eu tô fazendo uma raspadinha mesmo. Ó, vim de Londrina, tô aqui. Amanhã de manhã, nós estamos indo para o Bariloche. Então, mano, toma só energético, beleza? Pra não perder o voo. É, não. Que nem eu perdi aqui, né? Tá vendo, né? Não, só botou um energético, não vou misturar, não. Olha, parabéns pelo espaço. É nóis, você faz parte disso, hein? Quando eu voltar de Bariloche, eu vou estar em São Paulo. Já vou marcar, eu passo minha... Você faz parte disso, mano. Vocês causaram demais aqui, vocês são parte do Groselha. Obrigado, mano. Tamo junto. Obrigado pelo convite. Agora vamos curtir, né, irmão? Vamos ver a rapaziada que tá aí. Ô, deixa eu falar uma coisa. Vou precisar de um marguilho desse pra levar lá pra Bariloche. Pede mais mina lá. Pede no meio do Narco. Então, agora vamos ver como está o evento aqui. Já conhecemos o estúdio. Tá massa pra caramba. E aí, irmão? Tá bom? Como você tá? Ah, um dia de cada vez, né, Fiferno? Hoje comemorando aí a vitória do nosso amigo aí, Muca. É isso aí. Sério? É, caralho!
Tem que ir pra lá, tem que ir lá pra lá gravar com nós. Fala pro Muga te levar lá. Aqui é lá do interior, rapaziada. Vai vir pra cá, né? Vem pra cá, mano. Eu acho que todo mundo, tá ligado? É o ninja, mano. Tamo junto. Esse cara é foda, mano. Todos os cortes do podcast dele é incrível, mano. Todos é foda. E aí, beleza? Não, vem cá. E aí, meu príncipe? Como você tá? Ei. What the fuck is going on, man? Ai, gente, a música tá aí toda. Tamo na área. Chama. Surpresa. Beleza, tudo. Chamando no gelo e eu não trouxe na argila, precisava de um. É, tem que comprar um. É. Volta até o final da festa. Demorou. Dá um pouco. Dá um pouco, caralho. Amanhã não vai estar com o Bariloche. Então não larga, caralho. Eu não saio de Minas. A gente conseguiu 5
ligado. Eu sei o seu carro. Eu sei. Ah. Eu não vou falar. Não vai falar. Quer falar sua cor? A cor? A cor. Tá bom, não tenta checar. Você não quer falar, mas da hora é demais que você tem o carro. E... mano, é muito diferente ali. Oi? Rapaziadinha, acabou aqui o evento do Gordogs do Muca. Mano, gostou? Conseguimos o narguile. Nota 10 agora, nota 10. Você vai pra Bariloche. Bariloche, irmão. E como é que você vai fumar narguile lá? Não, não tem como. Tem, não existe. Agora você eu não tá indo pra Turquia fazer infância de cabelo. Por causa de você, eu vou fumar narguile, meu parceiro. Obrigado. Olha lá, ó. Mas, chama. Porra. Obrigado, mano. De verdade mesmo. Obrigado, de verdade. Qual que é a essência que você vai dar pra ele? Zeus. Ele gosta de Zeus, essência, de não mente. Gosta? Você só fuma menta mesmo? Só menta, mano. Só menta. Coisa boa. Eu acho que esse cara de Londrina é tudo fresco, menta. Não dá, mano. O cara aqui, pra... ó. Nossa. Ele tá ali na mochila? Lógico, nossa. Tem que levar estojinho, né? Pra ir bonitinho. Mas passa no aeroporto? Muito... então, ainda vai descobrir isso aí amanhã. Mano, talvez eu acho que eu vou ter que fazer uma desmontagem. Mano, você vai ter que... em ocultação de corpos. Não, você vai ter que... não, vou despachar, vou despachar. Mostra aqui, como é que é o nome da marca aqui, meu truta? Aqui é da Vulcano. Mano, chama, rapaziada. Já deixa aqui o Instagram, editor. Coloca aí, pelo amor de Deus, que os caras salvou eu aqui. Segue e, gente, lá. Já agradece eles por mim, mano. Porque, de verdade mesmo, aos 45 do segundo tempo, o consigo... salvou. É isso. Mas é o El. Tamo junto. Obrigado, meu irmão. É nóis. Segue lá, arroba single.lounge. Vai colocar aí pra vocês, fechou? Demorou, pode deixar, valeu, parceiro. Obrigado, hein, mano. Aí, ó. Ô, Vitão! Cadê o Vitão? Olha o que eu consegui aqui! Chama! Mano, vou pegar aqui, ó, essência de carvão. Pegador também. Não sei se colocou aqui. Tem pegador. Nossa, mano, um kit narguile, meu parceiro. Mano, que vlog gigantesco, mano. Eu vou chegar com esse bagulho lá, os moleques não vão entender nada. Rapaziada, os caras, mano, mandou tudo. Kitzão brabo. Pegador, acendedor, essência, alumínio. Eu preciso de um furador, hein, né? Que mano. Lá. Ô, mangueira já se colocou? Aí dentro aí. É? Fechou. Não quero ser chato, né? Mas. Obrigado, mano. De verdade mesmo. Acabou aqui o evento. Vamos embora. Ô, mano, brigadão, de verdade, hein? Que isso, meu parceiro. Que isso. Não, agora eu tô com o kit. Obrigado, mano. De verdade mesmo, foi parceiro. Obrigado, mano. Ô, louco, que isso? Salvou você. Salvou. Salvou demais. Olha isso, kit. Não, quando eu cheguei lá no quarto e o Thiago vê isso aqui, ele... vai cagar na roupa. Ele vai me abanar. Você tá doido, irmão. Ô, obrigado, de verdade mesmo. Amanhã, eu em Bariloche, eu vou lembrar mais de vocês que ninguém. Valeu, velho. Chama. Vamos pedir Uber pra partir embora? Pascoal, quero agradecer você. Obrigadão. Valeu, valeu. Tamo valeu. Junto. Dá tchau pra galera e... vou dar tchau pro Muca e dar tchau pro Gordox e... vambora. Partiu. Cheguei no hotel, rapaziada. Deixa eu pegar aqui a mochila, na argila. Bora, 1, 3, 7. Pra cá, pra 1, 3, 2. Acho que é pra cá, hein? Eu aposto que esse quarto aqui é do Renato. 1, 3, 7, cheguei. Bom, rapaziada, cheguei aqui no hotel. Bebezinho, olha pra trás rapidinho. Olha o que eu consegui pra nós.
Sério, velho. Consegui, velho, lá na festa. É isso, rapaziada. Chegamos. Vou dormir agora. Até amanhã. Amanhã é grande viagem. Quarto bonito, mano. Boa noite, Titi. Boa noite, galera. Beijo pra vocês. Até amanhã. Bom dia, rapaziada. E já estamos aqui, mano, no aeroporto. Mano, ontem vocês, meus amigos, perderam. Eu vi suas histórias, foi legal, né? Foi legal, mosquitão, os molecada lá. É, mano. Gaisou muito, mano. Eu chamei ele pra ir pra Londrina, ele falou que vai. É brincadeira. É brincadeira. Mano, eu cheguei e falei com ele bem assim, ó. Mano, quando eu cheguei nele, falei bem assim, né? Falei, mosquitão. Se eu virasse seu amigo, meu voucher, ó. E aqui, ó. Ó, vai lá em cima. Aqui, ó. Aí, cheio de Lamborghini aqui, ó. Ainda passa aqui, ó. Imagina o mosquitão lá em Londrina. Lamborghini? Lá em cima. Mano, engraçado os caras. Ô, Paulinho Louco. Eu vi, mano. Tá Paulinho Louco assim. Comprou um carro. Eu fiquei sabendo o carro novo que ele comprou e eu fui falar pra ele parabéns. Ficou em choque. Ele veio assim. Não conta não. Ele comprou um carro novo. Você quer saber qual? Quero. Pera aí, rapaziada. Massa. Você sabe o que é? Tá ligado que, né? Tá ligado. Tá ligado, né? Também. Aí ele tava lá, sabe, mano, o ninja tava lá. Ele queria virar a porta dele pra mim e foi casa. É, 718. Boa, mano. Dou 350 mil, se ele quiser. Deu, filha, pra cima. Mano, foi massa ontem. Cheguei lá, o Thiago tava dormindo, conseguiu um narguile pra nós, pra não levar pra neve. De manhã, mano, acordou meio atrasado. Aí não gravei nada pra vocês, mas agora já tá tudo play. Chegamos a tempo no portão. Já, já. Partiu Bariloche, a gente vai primeiro pra Buenos Aires. Buenos Aires. De Buenos Aires, partiu Bariloche, cidade da neve. Está aqui o cara mais organizado da viagem. Olá. Dormiu cedo. Acordou cedo. Acordei. Estava aqui cedo. Tomei café pro banheiro. Mano, a gente. Olha, nem tomei banho. Você tomou banho? Cheguei tarde, dormi, acordei com sono, tomei café atrasado, perdi a van que veio pra trazer vocês no aeroporto, pedi um táxi. Hã? Você não veio com a van? Não. Eu e o Thiago pedi um táxi. Meu Deus. Chegamos lá na frente, na hora do embarque. A gente conseguiu no narguilé ontem à noite, né? No evento que eu fui lá. Hã? Deu certo, tá bom? Deu. Viado, ficou esperando o cara lá na frente, o cara não vinha nunca, o cara tava lá na frente. Aí nós pedimos carvão, esperamos carvão. Esse que é o bicho, né? Ah, vamos até fumar no argila lá na neve, né? Ah, mano. Você chegou tarde ontem? Chegou umas 2:30. Ah, não foi tanto, achei que você chegar mais. Ah, não, não. Acabou o evento lá mais ou menos umas 1 hora e pouco. Top, então. Aí fiquei gravando o Blaze. Aí foi top. Só esperar agora o nosso avião chegar aí, né? E partir. Assim. Partir, né? Vai pra Buenos Aires agora, né? Buenos Aires, depois... Bariloche. Bariloche, é isso mesmo. Tô certo, então. É isso, rapaziada. Já despachei minhas malas. É... Mano, foi muito engraçado. Eu queria ter gravado pra vocês, mas... Mano, a gente chegou aqui no aeroporto e aí a gente lembrou que não tinha carvão de narguile. E, mano... Que isso? É a pérola comendo ovo cru, viado. Mas já faz tempo isso aqui. Ela tá pequenininha. É, viado. Ela gosta? Gostava, hoje ela não gosta mais. Então hoje ela ficou com nojo. É, mano, ficou nojo. Credo. Mas por que você acha que ela é forte, ó? Proteína pura. Proteína, comendo ovo na colher. Eu vou, credo. Vou postar isso aqui como um Reels, mano. Nojo. Enfim, mano, ficamos lá na frente do aeroporto esperando um motoboy abençoado trazer o carvão. E deu bom, mano. Aí? Tá aqui. Trouxe. E passou no raio-x tudo. Olha o que eu fiz. Segura aqui, Thiago. Nossa, mostrou a nossa artimanha. Vem cá, Gui. O Thiago já viu. Os inscritos não viram e você não viu. Sabe que o pegador não passa, né? Porque ele é ponte agudo. Olha o que ele fez. Ele transformou ele num... Nossa, tem dois bonés? Cadê? Ah, tá aqui. Ele transformou ele num cabinho. É de pendurar boné. Oh. E aí, senhor? Ela pendurou boné, ó. Esse cara é errado. Você coloca ele aqui, ó. Ô, Renato, olha o nosso pegador. Caralho. É, eu que tive a ideia. Caralho, hein? Cuidado. Deixa ele assim e vamos embora. Eu? O Renato, você tá risado e eu assim, vou quebrar ele.
rapaziada, estamos entrando agora. Chama. Avião da Argentina. Ele é grandão, já é internacional, tá ligado? Muito, muito, muito bonito. Tamanho da turbinona. Porque a gente foi lá pra Dubai, ele tem duas. Tem uma e duas, uma bem ali, ó. E tem uma, eu acho que é mais perto. São 3 horas de voo daqui até... Buenos Aires. Buenos Aires, você tá falando? É Argentina já? Argentina, Buenos Aires. Buenos Aires, depois Buenos Aires. Aí chegando lá já mudou o idioma também. É espanhol. Espanhol. Buenos Aires, tu fala bom dia. Buenos dias. Buenos dias. Olá. Legal, hein? Cabecinha. Ô moça. Parece. Olha. Senhoras passageiras, o voo da bordo, todos passem o cinto, por gentileza. Já ligaram os motores. Tô gostando que tá testando, parece. É, tipo, será que tá bom? Mano, os bancos não tá muito alinhado, não. Tomara que eles pegou o dinheiro do orçamento e arrumou o motor, mano. Olha o tremedeiro aqui. Mas tá. Tá dando turbulência parado. Ah, esse aí foi o dia que. Dia que a moto caiu. Eu joguei sua moto na piscina. Vou postar. Legal, hein? O bagulho tá indo, rapaziada. Isso. Tá bem. Desceu. Confiança, né? Essa barulheira. Entendi. Não passou uma confiança, bar. Bora, vai dar tudo certo, graças a Deus. Oye, que legal. Tome cuidado para quando for tirar as suas malas, se algumas malas, né, tenha mexido no decorrer do voo. Que fala, geralmente? Com compartimento de malas. Cuidado com o compartimento da Buenas tardes e muchas gracias. Ai, mano, tu tá vendo já os desafios do cartão? Logo, tudo espanhol. Aqui não tá neve? Aqui não tem neve. Não. Buenos Aires não tem neve. Ah, chegaram aqui.
deixa eu foto, deixa eu ver. Tá dormindo. Os condomínios, esses negócios. Ó, que legal. É que perto da viagem, né? Ai, ai. Mano, será que o nosso voo já é agora? Tipo, é rapidinho? Não. 5 da tarde, eu acho. Caraca. Eu não sei, tô brincando. Ah, tá. Vai chegar 7h30 da noite, bebê. Ah, então é isso mesmo, ó. 2 dias de viagem, que coisa boa. 5h10 nosso voo parte. Nossa, a viagem do líder do Renato tá tão boa assim, né? Ai, ai. Já não chega. Bom dia. Chegamos em Buenos Aires. Poxa, mas tá errado, hein? Ô, oh, não tem nenhum Buenos Aires aqui, não. Eu vi. Ó o avião voando. Ah, chegamos em Buenos Aires. Bem-vindos, Argentina, meus amigos. O que passa por aqui? Tudo tranquila? Vamos comer de novo? Eu sou só assim na viagem, eu como e durmo. Eu quero beber. Depois. Uma aguinha. A passar com a aguinha. Agora aqui tem que ficar. É, que aqui tem que ficar de boa, hein? Tá bom. Tem que pagar sapo pela alfândega, rapaziada. Tem que ficar de boinha, porque mano, se fazer gracinha, os caras já mandam de volta pro Brasil, já é reexportado. Nunca aconteceu com a gente, quase com o Thiago uma vez. Uma vez já quase aconteceu com o Thiago. Mas top. Tem que esperar toda essa filona aí agora pra entrar no país. Pra ele ver que nós não é miliante. Eu não quero ficar perto do Thiago, quero ficar perto do Mosca. Ó o narguilho, narguilho, narguilho. Fila da mãe. Ai, muito obrigado, mano. Olha o seu barulho de narguilho. Olha o que você fez com a minha rodinha, ó. Ah. Lá ele. Olha lá, se tivesse igual do Thiago, de contigo. 4 mil reais na mala. Olha esse aqui, viado. Esse aqui é... A minha é rebaixada, irmão. Ficou manca. Na verdade, era só uma rodinha. Não, tá top. Ficou? É verdade, hein? Tá filmando? Cara, acho que o Renan ficou meio salvo. Eu vi que a mulher brigou com ele. Sério? Aham. Mentira. Ah, vamos ver só nós, mano. Só o conteúdo. Tá louco? Foi mal. Fiado. Rapaziada, assim. O Renan não tá na fila da imigração em nenhuma delas. Ele não tá lá. Ele foi levado pra passarinha. Mano, logo o Renan, vai certinho, mano. Quer falar com ele? Quer ligar pra ele? Liga pra ele. Não, só que é uma coisa. Não, mas será que. É melhor não sair daqui. Tá fazendo muito horroroso. Será que vai todo mundo passar ali? Mano, viado, os caras não gostam de ficar fazendo. Sério? Vixe, eu já fui 4 vezes. Que dó do Renan. Eu perguntei, mano, cadê você? É o cara mais. Viado. Ó, vamos fazer o seguinte, o Mosca já foi. Vamos fazer igual o Thiago falou, vamos indo. Senão nós vai todo mundo passar a linha, viado. E se eu for passar a linha, eu não sei nem conversar. Eu quase fiquei preso na imigração. Ai, ai, graças a Deus, mano. Passamos. Ufa. Mano, cadê os moleques? Renato do céu. Alguns sobreviveram, alguns ficaram. A imigração é foda, meu mano. Ele quis zoar a minha viagem, gente. Ele ficou. Caramba, mano, o Renan ficou. Tá lá na salinha, agora ele vai ter que desenrolar. Hã? Tem que ficar dentro do aeroporto? Não, mas é o dele, agora tem que entrar. Tem que ir pra onde? Tem que sair. É, parece. Ah, tem que sair lá? Lá? É pra direita? Tá de frente. Ah, meu Deus, bora lá. Esperar a galera, né? É, vamos esperar. Vamos esperar aqui, ó. Aham. Deixa eu mancar da gente. Dá um pânico na hora que você vai falar na alfândega ali, porque é o seguinte, os caras, mano, eles falam outra língua. Não vou entender muito o que eles falam, aí eles falam de uma maneira, mano, tipo, bravo, e aí eles falam... Pra onde você vai? Fala, mano, não sei onde eu tô indo, não é nada que decidiu tudo, só tô aqui. Aí eu fui lá, busquei o Mosco, falei que eu tava com o guia, falei, e aí, de onde você tá indo? Aí o Mosco foi lá e explicou tudo certinho, falou, ah, ok, pode passar. Aí, o Renan deve ter perguntado as mesmas coisas, ele deve ter entendido ou explicado certinho pra onde que ele ia. E aí pegaram ele e eles levam pra uma salinha pra fazer um interrogatório maior. Por exemplo, puxar ficha criminal, esses bagulhos.
Então vai dar tudo certo, só vai demorar um pouquinho mais. É, rapaziadinha, o Renanzinho voltou. Fugitivo. É uma sensação ruim, velho. Se eles falassem, ah, fica aí, você fica aí. Sim. Não sei o que rolou, eu também nem quis perguntar. É, não, na hora que ele liberou, fala por quê? Não. Que isso? Na hora que ela falou, tá tudo certo, eu falei, então tchau. Tchau, obrigado. Tá ali comigo? Vamos. Então vamos ver. Chama. Mano, olha o quanto eu paguei no lanche. Imagina o desafio do 10.500 reais, o meu, do Renato e do Música. Imagina o desafio do cartão, vai dar uns 150 mil. Mano, que isso? O desafio do cartão aqui vai ser impossível, rapaziada. Viado, vai ser muito caro. Vai ser, ó, meu cartão já tá liberado. Liberei pra Argentina agora o meu, agora eu posso pagar. Fechou. Mano, eu tava num rolo de cartão aqui, rapaziada, que quando vai mudando de país... Vocês querem isso? Eu queria levar aqui um pouquinho. Galinha. Não, não, ovo é... Como que fala em inglês, né, ovo? Egg. Ovo, ovo. Tudo bem imbecil. Mano, é muito engraçado pedir comida nos lugares que a gente... Cadê minha câmera? Oxi. Ah, Thiago Reis. Não sei, não dá... Nossa! Um mini infarto. O parece tá meio louco, né, da cabeça. Mano, olha o tanto que deu. Olha o tanto que deu. 1.500. 10.500. Isso, deve dar um R$2. Não sei quanto que vale, mano. Oi. Eu tô sofrendo já aqui. Não, é difícil, difícil. Mano, não dá pra entender. Oi, na imigração, que a mulher começou a falar desse jeito que não entendia o que nós falava. Ai, mano, eu fiquei perdido, quase que eu fui preso na imigração, igual a Renan. Rapaziada, esse aqui é o último alimento que a gente vai comer aqui. Depois a gente já vai pra Bariloche. Aí eu vou acabar esse vlog, porque... Esse vlog vocês não vão ver neve, só no vídeo de amanhã, certo, Renan? Yes. É isso, mano. Amanhã assiste meu canal às 7:30 da manhã. Brincadeira. Não vai ter neve já nesse caso. Mano, quero ver aqui o quanto. Vamos ver. Isso, eu tô fazendo isso aqui também. É isso que eu quero ver. Pode fazer, ah. Toma. Ah, não, eu vou gravar você fazendo. Não, faz você. Eu te dou meu celular. Aqui, vê tudo. Ah. Não, eu não sei o seu celular. Então vê o seu. Aí eu vejo depois. Ó, rapaziada, aqui ó. Quanto que é? 10.500. 10.500, não? Deu 3 lanches, amor, né? Eu cheguei, amor. 170. Calma. 10.000. Quem? Eu não sei como você tá grávida, eu sou... A gente nem fez... Mas tem alguém errado. Para de falar com a sua mãe. Eu coloquei aqui no Google, ó. Só porque nós veio viajar, parece que deu um salto lá em cima, né? Meu, nossa. 10.500 pesos, deu 147 reais. Aí por que o meu deu 30? 147 reais, vocês? Não, o meu deu 3.500. Ah, mas é deles, né? Pelo menos a gente já sabe o valor do dinheiro aqui. Isso. Ah, mas sabe quanto que vale uma Strong em Bariloche? Quanto? Uma? Sabe quanto que vale? Ah, você para com isso. Não, não tem preço, irmão. Não, não tem. Tem Strong 20 lá? O Renato tá com uma Strong 20, só que agora ele tá querendo jogar na cara dos outros. Eu paguei pra você pra gente ser parceiro. Não, não, você tá jogando na minha cara. Não, não tô falando. Tô falando que daqui a pouco. Não, não tô falando. Eu comprei um lanche pra você. Vai tomar sua rota. Ah, é? Não, o cara ia te bater. Sai daí, irmão. Eu tô falando também. Entendi, foi nada. Você não fala nada, eu também não vou falar nada. Você não vai falar nada. Então ninguém fala. Ah, então não vou falar. É nóis, caralho. Aê. Você paga, você fuma. Não, é nóis. Você quer rir? A gente é parceiro. Mano, então R$10.500 no dinheiro deles dá no nosso dinheiro R$140. Tipo, mano, muita diferença. É muita grana, tá ligado? 10.500 para R$140. O dinheiro deles é desvalorizado um pouco aqui, né? É muita nota. É muita nota pra pouco produto. Viado, imagina R$10.000 na sua mão. É, um bolo, um monte de bolo, nem sei quanto que é. Já dá pra lá encatar um. Fazer o mais bravo da neve. Chega. Sabe, pra dar tipo R$1.000.000. O quê? Chega, não. R$1.000.000 pra uma janta? Não, tá louco. Ou R$100.000? R$100.000 dá. R$100.000 dá, eu acho, R$100.000 dá. Dá uma janta no lugar. Uma janta do desafio do cartão valendo R$1.000.000 de dólar? De pesos. Mas... Ah, não queria não, hein? Tem mais 4, né? Ai, mano, eu acho que vai dar R$100.000 uma janta, hein? O que vocês acham? Olha, vai fazer o teste. Chega a dar R$1.000.000. R$1.000.000? Vamos pedir coisa até dar R$1.000.000, mano. R$1.000.000 de pesos. Coisa, hein? Gastei R$1.000.000 na noite.
Que isso? É um baita título. Mano do céu! Olha o tamanho do pãozaço! Caramba! Gostoso, hein? Será que tem ketchupinho? Mentira que vende assim! Ah, meu irmão! Quebrou, foi tudo aí, ó! Nossa! Aí vibrou o meu também. Vai lá, vamos comer, rapaziada. Isso, vem, Léo. Nervoso o lanche. Bate. Buenas comidas. Vamos comer, rapaziada. Me gusta. Mano, vamos experimentar esse lanche aqui, mano. Esse lanche parece ser muito gostoso. Eu gosto de gema bem molinha, do jeito que tá aqui, ó. Caramba. Um pouquinho de maionese. Um pouquinho de ketchup. Vou fomentar. Muito gostoso. Tá bem bom, né? Os caras do momento chegamos assim mesmo. E olha o tamanho do meu pão. Na moral. Esse aqui é o maior doce que eu já vi na minha vida, rapaziada. Ainda mais de aeroporto. Olha o tamanho da... Bom, rapaziada, é o seguinte, mano. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Mano, já estamos preparando nossas coisas pra ir pra Bariloche. Bora. Vamos, Thiago. Nossa, gelo. Não, dentro da geladeira. Agora sim, vamos pra Bariloche. Mano, tô muito, muito ansioso. Você tá maluco, rapaziada. Nossa, que isso. Partiu. E, mano, até o próximo vídeo. Sai reclamando aí, cara. Vambora. É nada, deu boa água aqui no chão. E agora o próximo vídeo é só na neve, meu irmão. Tô muito ansioso pra conhecer a neve. O bagulho deve ser muito gelado. Deve ser, sei lá, mano. Surreal. Eu não sei nem se o avião vai poder pousar na pista se estiver levando. Vai ser coisa louca, mano. Então é isso. Vou te ver o vídeo pra quem você gostou. Deixa o like. Valeu, falou aí. Fui.